Eu sou a Samara, eu sou terapeuta holossistêmica e eu tive o privilégio de hoje estar aqui em Porto Alegre com o professor Wallace Lima no curso Coaching Quântico. Estou maravilhada, a experiência foi excelente. Na minha vida eu nunca tinha sentido isso e foi um presente. Eu me conectei com esse momento. A Samara que chegou é uma Samara totalmente diferente da Samara que está saindo. As experiências foram maravilhosas. A presença do professor Wallace, da Laís e de toda a turma realmente foi um presente. Foi um presente para o ano de 2019. Então, já vou começar o ano de 2020 de pé direito. O coaching quântico foi extraordinário.